Here comes a new challenger. Instrutor sênior de putaria. De agora em diante só falem se forem chamados. A primeira e a última palavra saída dessas bocas de esgoto onde será senhor. Entenderam, seus vermes? Bárbara, Baba, aqui. Se não estou escutando, quer tomarem leite azedo pelo traseiro. Senhor, sim, senhor. Se as mocinhas saírem de mim aí, a inimiguiria é assim e somos já. Se sobreviverem ao treinamento, serão uma octágono. Dia são vovo ou vômito. A mais da anfíbia. Sou duro, mas sou justo. Não tem preconceito racial aqui. Não desprezo pretos, judeus, italianos ou cucarachas. Aqui são todos punheteiros inúteis. Qual é o seu nome, escroto? Senhor, recruta Braus, senhor! Babaquice, agora você é um recruta bola! Bom, mas tem uma coisa de que não vai gostar, recruta bola de. Aí, Jesus, não, do senhor Raymond! Aí, Salem, medir fuga, fim, vai, Sony! Ah, vá, é mesmo? Foi, os. Nenhum disso, velho. Quem disse isso? Quem foi que disse isso? Isso, de meu filho! Então foi a porra da fada madrinha! Eu não assumo esse B.O. Mas que maravilha! Vou fazer exercícios até todos morrerem! Vou fazer exercícios até tomarem leite azedo pelo traseiro! Senhor, fui eu, senhor! Ora, não diga! O que temos aqui? Um maldito comediante? Um recruta gaiato? Admiro a sua sinceridade. Gostei de você, cara. Você pode ir lá em casa comer a minha irmã! Senhor! Então você é um matador? Senhor, sim, senhor! Quero ver a sua cara de guerra! Senhor? Tem uma cara de guerra? Ah! Isso é uma cara de guerra! Eu quero ver a sua cara de guerra! Ah! Babaquice, você não me convenceu! Eu quero ver a sua cara de guerra de verdade!